Salve, salve galera, Pedro Calixto Oficial gravando mais um vídeo pro canal. Passando aqui pela rua José Paulino, vou gravar aqui e deixar registrado para vocês, galera. Aqui é a rua José Paulino, bairro do Bom Retiro, para quem é de fora de São Paulo. Aqui é uma área de lojistas que vende roupas, tudo na área de roupas aqui, calçado. Vem gente de todo lugar do Brasil fazer compra aqui. Galera, qual é a coisa para vocês? Antes da pandemia, aqui para achar uma vaga para estacionar era muito difícil. Você vê que tem zona azul do lado direito, do lado esquerdo, mas às vezes a pessoa tem que dar a volta no quarteirão para voltar, ver se achar uma vaga. E agora vocês vão ver aí, ó, conferir no vídeo como tem vaga para estacionar, né? Caiu muitas vendas depois da pandemia. E aproveitando, pedir para vocês assistirem o vídeo até o final, curtir, comentar e compartilhar, deixar o like para fortalecer o canal, fortalecer meu trabalho. Se você é novo aqui, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações. E bora girar o pé de vela com o Pedrão aqui na rua José Paulino, no bairro do Bom Retiro. Bora pedalar, galera. Vamos girar o pé de vela, vamos girar o pé de vela, galera. Vocês veem, tem bastante área para estacionar, vaga para estacionar, porque caiu bastante as vendas, galera. Aqui antes da pandemia era disputado, né? Você achar uma vaga, muito difícil para você achar uma vaga para estacionar. Rua José Paulino, bairro do Bom Retiro, São Paulo, Brasil. É os dois, três local de comércio aqui em São Paulo de grande movimento, né? Rua José Paulino, Brás e a 25. Aqui é mais na área de vestuário, né? De roupa. É aqui e no Brás, né? Bastante loja, galera. Aqui, mulherada aqui faz a festa aqui, hein? Loja de vestido para noiva, para você ir para festa de casamento. Aqui é o local ideal para fazer compras. O pequeno lojista e o grande lojista vem comprar aqui para revender. Vem gente em todo lugar do Brasil. Tem uns carrinhos aqui, né? Vou entregar um almoço ali na Rua da Graça. Passando por aqui, vou deixar registrada para vocês aí do canal. Você que é de fora, que nunca andou na rua José Paulino, para você que já andou aqui, para você recordar os tempos que você passou aqui na rua José Paulino, bairro do Bom Retiro. Essa rua é grande, galera. Para esquerda aqui pega, vai sair na rua Nótima, para direita vai sair lá no comecinho ali da Rua da Graça. É isso aí, galera. Quero agradecer a todos vocês que assistiram o vídeo todo. Deixa seu like, deixa seu comentário, compartilha com seu amigo, com sua amiga, com seu vizinho, com o papagaio, com o cachorro. Compartilha em geral, galera. Dá um salve aí pra minha filha Mariana, pra minha esposa Cida e pra todos os inscritos do canal. Você novo inscrito, salve, salve, seja bem-vindo e bora gerar o pé de vela. Beleza, galera abençoada? Valeu!